Então entra o ator e ele fala: quer saber uma verdade? Eu não sei por que vocês estão assistindo isso. Quem quer saber sobre o tropicalismo? Uma versão tropical do movimento hippie, só que é liberto dessa caretice anglo-saxã. Soy loco por ti, América. Voy traer una mujer pra gente. 1º de abril foi dado o golpe. Aqueles postulados tropicalistas estão aí porque eles não são temporais. O tropicalismo colocava exatamente isso, uma atemporalidade da dimensão cultural. A cultura está sempre acima, fora do tempo, dentro de todos os tempos.